Pogba. Chiellini. Bonucci. Marchizio. Pogba. Evra. Conseguiu receber a bola. Morata. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Adriano Silva. Isola o colega com este passe. Bonucci. Pogba. Chiellini. Vidal. Fred Montero. Passa em profundidade. Entrada de carrinho de Maurício. André Carrilho. Fez magia com a bola. Cruza esta bola. O cruzamento foi excelente. É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso e é um forte aviso para os defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. Sporting não está a conseguir ter bola para construir e levar perigo até à baliza adversária. Assim não vai conseguir. Pode sair o tiro. Erra o alvo. Fez bem em tentar o remate, tentou o golo, mas podia ter avançado um pouco mais. Marchizio. O Sporting tem o mesmo 11 com que iniciou a partida. Bonucci. Vidal. Adriano Silva. Adriano Silva. Está lá dentro. E coloca a justiça no resultado. Nunca deixaram de procurar um empate e agora podem virar o jogo. Ao princípio parecia que ia rematar de longe, mas acabou por levar a bola em drible para dentro da área. Foi fantástico. E depois finalizou sem qualquer hipótese para o guarda-redes. Ao jogo com empate no marcador. E agora o treinador já está a pensar no prolongamento e na melhor maneira de gerir o cansaço dos jogadores. Está sozinho. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Bem a bola. Cruza para a área. Demasiada força. Falta pouco tempo. Eu preciso de mais imaginação, mais intensidade para mudar o resultado. O relógio aproxima-se do final. Passe de qualidade. O adversário está pronto para estacionar o autocarro à frente da baliza. Mete uma bola longa. Nani com espaço no flanco. Oportunidade para marcar. Demasiado longo, fora do alcance. O árbitro apita para o fim do tempo regulamentar. Vamos ter prolongamento. Duas equipas com caráter a tentar ganhar, mas também a cometer erros.
por isso o empate acaba por ser um resultado natural. Termina o tempo regulamentar e está tudo empatado. 90 minutos não chegaram para se encontrar o vencedor. Segue-se o prolongamento. O jogo continua empatado ao fim dos 90 minutos e vamos dar início ao prolongamento. A equipa demonstrou grande determinação para continuar viva neste jogo. Agora que empataram, será que aproveitam o embalo? Gol! É da Juventus! Passam para a frente no prolongamento. Remate perfeito. Estas substituições são o sonho de qualquer treinador. Isto não é muito normal acontecer no futebol, mas acontece. O jogador entrou e fez o gol. De vantagem. João Mário não acertou no passe. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega, o passe é consegue feito. Deve! Pode acontecer o golo. Pogba. Chiellini. Pogba mete um passo longo para o espaço. Guarda-redes segura. É um passo comprido para o flanco oposto. Mantém a bola colada ao pé. Um drible inteligente. Que bela cabeçada. E não consegue marcar para empatar a partida. Foi a oportunidade perfeita para empatar. Faltou precisão na altura do remate. Manda um chutão lá para a frente. O árbitro apita para o fim da primeira metade do tempo extra. O resultado continua completamente em aberto e a razão é a qualidade das equipas e a sua capacidade física. Começa a segunda parte, falta apenas um quarto de hora. É tudo uma questão de determinação, de querer, de vontade de ganhar. Autogol, é inacreditável! Sim, é verdade, mas por vezes estas jogadas acontecem. Bem, aqui o conto é que a bola está lá dentro. Entre duas equipas muito fortes, o autogolo é sempre algo muito perturbador. Tevez! Bola no espaço, é perigoso! Precisam-se golos, senão vai tudo decidir-se na loteria dos penaltis.
abrir uma brecha na defesa. O juiz indica falta. E sai o amarelo sem quaisquer surpresa. Chegamos ao final do tempo sem nenhuma equipa em superioridade. Vamos para penaltis. Os penaltis não são uma questão de sorte. São uma questão de qualidade técnica e concentração na hora do remate. Para o avançado e para o guarda-redes. Nenhuma equipa conseguiu o gol da vitória. E o jogo vai agora para os penaltis. Para que lado vai pender a sorte? Embora a experiência possa atenuar o nervosismo do desempate por penaltis, há sempre um elemento de dúvida na mente dos jogadores. É um dos melhores marcadores de penaltis. Conseguirá mostrar porquê e bater de novo o guarda-redes? Enganou o guarda-redes e a bola entrou. Bem marcado. O guarda-redes foi completamente enganado e atirou-se para o lado contrário. Desta vez ele avançou com muita confiança para a bola. Nenhum guarda-redes podia bater em ponto. Este penalti foi tão bem marcado que o guarda-redes não tem qualquer hipótese. O guarda-redes já estava batido, mas a bola bateu no ferro. Mas estava alguns centímetros para o lado e, em vez de estarem com as mãos na cabeça, estavam aos saltos da alegria. É o desespero! Rematou mal e falhou! É incrível como é que a bola bate no ferro. O penalti foi bem marcado, só falhou por alguns centímetros. Viu-se que ele controlou totalmente a situação desde o momento em que partiu para a bola. Ele sabia exatamente para onde ia chutar. Para o lado esquerdo! Desta vez ele avançou com muita confiança para a bola. Nenhum guarda-redes tinha qualquer hipótese. Este pontapé é decisivo. Se falhar, acaba tudo. Entrou! Continua em jogo! Este penalti foi tão bem marcado que o guarda-redes não tem qualquer hipótese. Falhou o remate! Bem, este é um daqueles penaltis que ninguém quer ter para contar aos netos. Deitou tudo a perder. Direita, ao meio da baliza. Viu-se que ele controlou totalmente a situação desde o momento em que partiu para a bola. Ele sabia exatamente para onde ia chutar. Este remate decidiu o jogo. Estiveram bem a segurar o jogo e a esperar pelos penaltis, mas devem-se ter arrependido depois, quando cederam à pressão. Os penaltis acabam sempre por ser um pouco injustos para a equipa que perde. Depois de tantos minutos de jogo a lutar, é um trauma para essa. E por hoje é tudo. O meu agradecimento a Luís Freitas Lobo, que esteve hoje aqui comigo.